In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a esta vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas recordamos o nosso batismo e meditamos os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. Esta noite está connosco um grupo de Gavião, de Vila Nova de Famalicão, da Diocese de Braga, e também um grupo de Madrid, de Espanha. Peregrinos de língua española, sed bienvenidos a esta vigília del Día del Señor. Con nuestras velas recordamos nuestro batismo y meditamos los misterios gloriosos del Rosario. El Señor esté con vosotros. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this vigil of the Day of the Lord. With our lighted candles, let us remember our baptism, meditating on the glorious mysteries of the Rosary. The Lord be with you. Irmãos peregrinos, vamos agora acender as nossas velas, símbolo de Cristo, luz do mundo, Ele que morreu e ressuscitou e está vivo. É Ele que nos guia no meio das dificuldades, é Ele que ilumina as trevas da nossa existência. Por isso louvamos o Senhor e acendemos as velas nesta noite de vigília como sinal da nossa esperança e da nossa fé. E ao acendermos as nossas velas, guardemos a distância de segurança. Ao acender nossas velas, guardemos a distância de segurança. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia. A luz de
céus. Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos deste a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que preservaremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Foi o Senhor quem fez os céus, diante dele a honra e a majestade. No seu templo o poder e o esplendor, a luz de Cristo. Rezarmos o terço esta noite, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus, la resurrección del Hijo de Dios, do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes que lhes disseram: por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Aqui em Fátima, ouvimos que é possível o triunfo de Deus sobre os dramas da história humana, convictos de que o pecado e a morte não serão a última palavra. Virgem de Fátima, Senhora da Alegria Pascal, intercede junto de Jesus para que, pelos méritos da sua ressurreição, sejamos dignos de passar da morte à vida. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Meditamos en la ascensión del Señor al cielo. Y lo sacó hasta cerca de Betania y, levantando sus manos, los bendijo y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Padre nuestro, que estás aqui em Fátima, cielo. Aqui em Fátima, Maria faz-se discípula cumpridora do mandato de Cristo. Vem ao nosso cotidiano e, erguendo a sua cátedra, ensina às multidões as verdades eternas e a arte de crer, orar e amar. Virgem de Fátima, Senhora da Missão, intercede junto de Cristo para podermos ser testemunhas do Evangelho no mundo em que vivemos. Rezamos esta dezena com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres
y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Pátria e Filho, et Spirito e Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Porque pôs os olhos na humildade da sua serva, de hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. Terceiro mistério, contemplamos a descida do Espírito Santo no dia de Pentecostes. Meditamos em la venida del Espírito Santo. Dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente ressoou, vindo do céu, um som comparável ao de forte rajada de vento que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram aparecer umas línguas à maneira de fogo que se iam dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo. Aqui em Fátima assistimos à força do Pentecostes na multiplicidade dos peregrinos que na oração formam um grande cenáculo. Virgem de Fátima, Senhora do Pentecostes, intercede junto de Cristo para fazermos das nossas famílias verdadeiras comunidades que rezam e partilham as graças de Deus.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Padre et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. No quarto mistério contemplamos a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Meditamos em La Assunção de Maria ao Cielo, da Carta de São Paulo aos Colossenses. Portanto, já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto onde está Cristo, sentado à direita de Deus. Aspirai às coisas do alto e não às da terra,
Vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, a vossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Aqui em Fátima, vemos a garantia de que a humanidade se pode associar plenamente a Deus, pois sobre a azinheira vemos o primeiro coração humano iluminado da luz de Cristo. Virgem de Fátima, Senhora da Assunção, intercede junto de Cristo para renovarmos os nossos corações e construirmos a paz. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, et Filho, et Spirito Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Magnificat, magnificat.
No quinto mistério, contemplamos a coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. Meditamos em la coronação de Maria como Rainha e Senhora de todo o criado. Do livro do Apocalipse. Depois apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Aqui em Fátima, Maria mostra-se toda bela e rainha, assim venerada porque os seus devotos acreditam na mensagem de serviço que, segundo o testemunho das crianças, brota dos seus lábios. Virgem de Fátima, Rainha do Mundo, intercede junto de Jesus para que o Reino de Deus seja construído em cada dia pelas nossas mãos e pelo nosso coração. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Acolheu a Israel seu servo, lembrado da sua misericórdia. Magnificat.
Vamos agora em procissão, com as nossas velas acesas, atrás da cruz luminosa. Pedimos a todos que guardem a distância de segurança. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Vamos agora em procissão, com as velas encendidas detrás da cruz luminosa. Pedimos a todos que guardem a distância de segurança. Aclamemos a la Virgen Maria, que nos habla aqui como mensajera del amor de Dios.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Oremos por la conversión de los pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Enquanto caminhamos como peregrinos neste santuário e na vida, aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Cantemos. Ave, Ave, Ave Maria.
seu Pai. Ave Maria, nossa querida Mãe. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Oremos por la paz en el mundo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Ó Virgem Maria.
Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for Pope Francis. Oremos por el Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria. Cantemos. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Agora bendigo os objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Terminamos a nossa oração cantando o hino de louvor a Nossa Senhora, a Salve Regina. Salve Regina. Clamamos, exules filii, e ver.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Podeis apagar as vossas velas. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos, bendigamos ao Senhor. Hagamos silêncio neste lugar de oração. Buenas noches a todos, bendigamos ao Senhor.